Chega, tô cansada. Não, não, você não pode estar cansada, não é possível. Olha aí, ó, ainda não são nem... Não são nem 2 horas. Sabe o que a gente podia fazer? A gente podia ir pra Ribeirão. Eu conheço um lugar lá incrível. Ele fica aberto a noite toda. A gente podia... A gente podia dançar, depois a gente podia... Que fôlego você tem, hein? É, ó, não adianta você procurar porque não tem ninguém, não. Não tem ninguém. O Severo e a Gilda nos deixaram sozinhos aqui. Foi tudo um plano. Eles bancaram o cupido com nós dois. Eu vou me deitar. Não, não, vai. Fica mais um pouquinho aqui. Não, olha, amanhã a gente tem o dia todo. Mas, poxa, só mais um pouquinho. Não, por favor, não. Tá bom. Tá bom, tá bom. Desculpe, desculpe, desculpe. Foi... Ah, foi que eu... Eu bebi demais esse mau jeito, desculpe. É, foi o vinho. Não foi, não foi, não foi o vinho, foi você. É que você me atrai muito. Eu tô esperando por esse momento, desde o dia que eu te conheci. Pra gente se conhecer melhor. Eu vou me deitar, me desculpa. Tudo bem, Bárbara. Eu vejo você amanhã. Você foi muito legal. Até amanhã. Até amanhã. Bem que segui. Entra. Tudo bem, Rubens? João. Bom te ver de novo. Eu acho que você tem uma dívida comigo. Você escondeu seu carro? Não escondi. Não. Tá na garagem. Pra quê? Você quer me testar? Não confia em mim? Claro, confio. Claro que confio. O que aconteceu? Por que vocês não foram? Tivemos problemas com o nosso filho. A Gilda vai ficar em Ouro Verde. Temos a noite toda pra nós, sem nenhum risco. Melhor assim, sem risco. Eu não quero mais você com risco. Assim, aventura. Eu quero você em muita paz. De hoje em diante, pra sempre. Eu vou me embora daqui amanhã e eu só quero encontrar com você no nosso cantinho, no nosso esconderijo. Severo.